E agora vamos dar aquele pulo até Campo Grande, nos estúdios da CBN. Hoje, converso com ele, o Matheus Adriano, o nosso Iceman, o cara que não sente frio. Muito bem, daqui a pouco a gente fala da temperatura, mas antes vamos falar aí do mosquito transmissor da dengue, meu amigo. Destaque na capital, bom dia. É isso aí, Israel. Bom dia a toda a nossa audiência. Está acontecendo hoje a cerimônia de finalização de implementação do método Volbac aqui em Campo Grande. Estão presentes autoridades da Fundação Oswaldo Cruz, do Ministério da Saúde, da Secretaria de Saúde do Estado e também da Secretaria de Saúde do município. Esse método foi dividido em 6 fases e realizado nos 74 bairros aqui da capital e nas 7 regiões urbanas. Ao todo, mais de 900 mil pessoas foram beneficiadas. Só para contextualizar, a Volbac é uma bactéria que está presente em cerca de 50% dos insetos, inclusive em alguns mosquitos. Só que, naturalmente, ela não é encontrada no Aedes aegypti, que é um mosquito que transmite várias doenças, como a dengue, a zika e também a chikungunya. Quando você introduz a bactéria Volbac no Aedes aegypti, ele passa a ser incapaz de reproduzir essas doenças nos seres humanos. Essa bactéria, então, foi introduzida em 102 milhões de mosquitos e todos eles já foram soltos aqui na capital. Todo esse processo levou 3 anos e agora os resultados estão sendo apresentados. Ainda hoje será realizada uma coletiva de imprensa com as autoridades para que elas possam explicar melhor os números e também apresentar todos os dados desse método. Lembrando que Campo Grande foi a primeira capital do Brasil onde o método Volbac foi introduzido. A gente sabe que a dengue é um grande desafio que a gente enfrenta todo ano e fica então a expectativa, né, Israel, para que esse método alcance os melhores resultados possíveis.